tempo, entre o Moro e Tocantins, eu não conheci o Jalapão. E a Ford proporcionou isso aí pra mim. Lá fora, chuva, lama, buraco, e dentro do carro tava muito confortável. Nem parecia que a gente tava passando por tudo aquilo. O Jalapão é ótimo, o Ranger, melhor ainda. A gente passou por vários lugares com muita aventura e o carro, ó.